Moradores do bairro do Pina, aqui na zona sul do Recife, encontraram as portas da unidade de saúde da família Professor João Rodrigues fechadas. É que do sábado para o domingo a unidade de saúde foi arrombada. Os pacientes que chegaram aqui encontraram as portas fechadas reclamaram da falta de estrutura, falta de profissionais e da falta de segurança aqui no local. Todas as vezes passamos 8 meses sem atendimento na equipe 1. A médica se acidentou, caiu, nunca repõe. Quando você vem, sempre tem que marcar para outro posto. Quando chega lá é maltratada porque a médica não quer atender. Aí conseguiram um médico para cá, um médico muito gentil, numa parte, e outra ali muito grosso, porque até aí ele estava até ensinando a 2 acadêmicos, do interesse. Ele estava mais preocupado em ensinar do que atender. Eu já vinha marcar o oculista, aí a minha vizinha disse, não vá porque o posto está arrombado. Eu disse, mas eu quero ver de perto. Entendeu? Porque até aí é um descaso. Um descaso isso aí, com a população. E é sempre assim, sempre assim. Consulta periódica mesmo que ele faz mensalmente. Você estava dizendo sobre a venda de fichas aqui, que é recorrente. Como é que isso acontece? Bom, aqui não tem nem preferencial mais, né? É tudo fila única. Para conseguir algum atendimento fora do posto é horrível. E fora que aqui, para você encontrar um médico, não tem, é enfermeiro. Né? A gente é atendido. Quando é um caso mais grave, elas encaminham. Aí daqui que a gente consiga um encaminhamento. Eu mesmo só consegui encaminhamento, ele fez uma cirurgia de urgência, só para conseguir uma ficha que eu estava falando sobre o perigo que é aqui à noite. É, aqui é um ponto de usuário. Se você vir qualquer hora da noite, assim, às 8, 8 e meia, 9 horas, 10, você vê um monte ali sentado usando o crack. Qualquer coisa. Você pode vir, não, e não é escondido não. Se policial passar, vê. Não é escondido não, que é aqui sentado não. Na frente. Então.